Muito bem, eu estava aqui tranquilão pensando que a série, do jeito que acabou, estava ok, mas na verdade faltava fazer o fechamento, que é fazer o deploy num servidor que possa ser acessado de qualquer lugar, né? Durante o decorrer da série, eu fiquei trabalhando aqui no meu próprio computador, acessando com localhost, tudo bem, mas chega uma hora que a gente precisa colocar o nosso maravilhoso trabalho para que todo o mundo veja. Então eu criei aqui um checklist de coisas que precisam ser feitas para que a gente faça o deploy. E aí eu gostaria de repassar esse checklist com você de forma bem rápida. Vamos lá. Primeira coisa, eu tenho ali à minha disposição, eu vou colocar no meu server, aonde eu hospedo o vdovelli.com.br. Então aquele server, ele é um Ubuntu, ele já tem o Node.js, ele tem o Nginx e ele tem o MySQL. Então, antes de você fazer o deploy dessa aplicação que você aprendeu nesta série, você precisa se certificar de que você tem um servidor com características parecidas, tá? O obrigatório é só o Node.js, Nginx e MySQL. Nginx nem é obrigatório, Node.js, MySQL sim. Se você prefere CentOS, Debian, qualquer outra distro, ao invés de Ubuntu, isso aí é com você, tá? Vamos lá, acesso SSH, que eu tenho, inclusive acesso root, afinal de contas é meu servidor, eu que instalei aquela porcaria. E então, os dois primeiros itens eu já vou riscar da nossa lista, porque eles já foram atendidos. Então, clonar o repositório. Para isso, eu venho aqui no repositório da série, eu vou copiar a URL, nós temos aqui duas opções. Tá? HTTPS ou SSH. Eu não sei por que cargas d'água eu tentei utilizar a URL SSH e ele me deu acesso negado, mas este é um repositório público. Então, não sei, não perdi meu tempo indo atrás, com HTTPS funcionou, é o que eu vou fazer agora. Então, copiei a URL, eu estou aqui logado no meu servidor, estou logado como root, perceba ali antes do arroba, tá? Ou seja, estou usando sudo su e eu vou trabalhar no diretório home do usuário vdovelli, tá? Que é o cara que eu utilizei para logar no meu servidor. Ali eu não tenho muita coisa, na verdade, tem umas coisinhas normais de pasta home aí do Linux. Então, a primeira coisa é git clone. Obviamente, eu tenho o git instalado no servidor e eu vou manter o mesmo nome do projeto. Muito bem. E aí eu já posso então fazer um cd até a pasta. Vou verificar aqui as versões que eu estou utilizando. Então, Node eu estou utilizando 8.5.0. Eu acredito que a mais atual seja 8.6. Tá de bom tamanho, 8.5 para mim. E npm-v, eu tenho 5.3.0, também tá de bom tamanho para mim. Beleza. E aí, npm i, ele vai ler o conteúdo do package.json, que a gente veio complementando, né, durante o desenvolvimento. Ele vai ler toda essa lista de dependências. E aí, ele vai fazer a instalação de todas elas na pasta Node Modules. Então, vamos dar um tempinho aí para o npm fazer o seu trabalho. Enquanto ele está trabalhando, eu voltarei até o checklist aqui. E aí, o item 3 e 4 já estão resolvidos. Quando a instalação terminar, aí eu vou criar e atualizar o .env. E aí, eu vou fazer isso fora. Eu vou fazer uma cópia, claro, do .env.example. Eu vou colocar os dados de acesso até onde eu posso mostrar. Obviamente, eu não vou mostrar para o mundo a senha de acesso ao meu banco de dados MySQL, mas aí você já tem experiência bastante para saber que você tem que configurar tudo bonitinho. Vamos lá ver se o Node, né, o npm já instalou. Tá instalado. Deixa eu ver se eu tenho a pasta Node Modules. Sim, ela está lá. Então, veja, eu tenho aqui um .env.example, que é o que é o arquivo .env que é um exemplo de tudo que o .env final deve conter. Então, são as configurações de acesso ao MySQL com os dois databases
mais o JWT Secret. Todos eles estão em branco. Então, o que eu vou fazer aqui? cp.env.example para .env. Simplesmente estou copiando o cara. E aí, eu vou no VI e aí eu vou configurar esse cara aqui. Muito bem, então o .env ele foi criado, eu abasteci com todas as informações necessárias, obviamente, repetindo, eu não vou mostrar o conteúdo, porque isso mostraria dados sensíveis do meu ambiente de desenvolvimento, mas é uma coisa super simples e eu confio que você saberá fazer por conta própria. Então, o banco de dados foi configurado, eu coloquei um hash SHA1 para ele ser a chave de autenticação do JWT. Tá? Poderia ser qualquer palavra, poderia ser macaco, poderia ser banana, poderia ser o nome da sua tia que você gosta tanto. Eu gerei um SHA1 lá de uns caracteres qualquer e isso para mim está de bom tamanho. Então vamos voltar ali no checklist. Eu acho que eu esqueci de colocar a criação das tabelas no MySQL. Então vamos supor que tenha esse item ali. Eu tenho aqui toda a sintaxe de criação de tabelas, que eu já deixei prontinho, e aí eu vou lá no meu sistema de gerenciamento de banco de dados. Eu quero criar um novo database, que eu vou chamar de... esqueci o nome do cara. Que eu vou chamar de Web Service RESTful Node.js Production. Nome grande, pomposo e... vai servir bem ao propósito. E aí eu vou criar um outro, só que no lugar de production, eu vou chamar de testing. Muito bem. Para os dois, eu venho aqui, então copio a sintaxe de criação das tabelas. Ó, já estava até ali, de uns testes que eu fiz antes. Seleciono tudo, run selection, e aí eu tenho as tabelas criadas aqui e aqui. Preciso fazer o mesmo para quem? Cara de production. Então, rodei ali. Ok. Então, para users, eu já vou aproveitar e vou criar o usuário que eu preciso para fazer o login, tá? Como password, eu já tenho um MD5, desculpa, um SHA1 gerado ali, que é o... ele foi gerado a partir de uma string 123456. Mas isso eu faço só no production, porque no teste... a gente nem põe a mão. Lembra que os testes eles são rodados pelo Ava? Então, muito bem. Falando em testes, então esse eu posso fechar, esse também. Vamos lá, rodar os testes. É o próximo item da checklist. Ok, eu sei, preciso comprar a licença, faz conta que você não viu. Então, npm é aqui a mesma coisa, tá? O que funciona na sua máquina, funciona no servidor. Então, npm test, o Ava vai rodar. Porque eu configurei bonitinho no .env o acesso ao MySQL, ele roda todos os testes e está tudo funcionando. E aí, agora eu posso ir para o Postman para interagir com o meu serviço. Só que eu ainda não tenho um subdomínio criado para ele. Então, eu vou utilizar o IP do servidor, que é esse daqui. Então, deixa eu ver. Vamos no Postman, eu vou fazer uma chamada post para HTTP, vou ficar indo e vindo? Não, não preciso, já tenho aqui de uns testes que eu fiz antes, tá? Então é o seguinte, 104.236, 242.164 é o IP, 2.3456 que é a porta aonde a minha aplicação deve estar respondendo. Nesse momento eu sei que ela não está porque eu não iniciei a aplicação, mas eu quero só... deixar tudo pronto aqui. Para quando a aplicação estiver rodando. Então, muito bem. Nesse momento, ele vai tentar chegar lá. Provavelmente ele vai me dizer que o Nginx está rodando, vai me dar um erro, alguma coisa do tipo. Eu acho que nem isso. Eu acho que ele vai dar é timeout. Então, veja, aonde está a minha aplicação dentro de SRC, tá? É aquele index.js que eu tenho que rodar. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é rodar com node src index.js. Tá, ele vai ficar preso ali no terminal, porém, se eu cancelar a requisição e mandar de novo,
continuo com o mesmo problema. Por quê? A porta 3456 não é aberta por padrão. Então eu preciso, lá no firewall do Ubuntu, abrir essa porta. Como que eu faço isso? Eu vou parar aqui o servidor Node. Eu preciso do comando ufw, que aí eu vou dar ufw status para ver o que está aberto. Veja, eu tenho só o ssh e o nginx, e está ótimo para o meu servidor. Mas eu preciso abrir também a porta 3456. Como é que eu faço isso? Ufw allow e o número da porta. Muito bem. Então, duas regras foram adicionadas ao firewall do Ubuntu. Se eu trouxer o status de novo, perceba que agora a porta está aberta. Muito bem, voltando ao Postman, cancelo a requisição, envio e agora tudo bem. Tem um erro ali, porém alguma coisa já está respondendo da minha porta. Qual que é o erro? Eu parei o servidor, mas eu não trouxe o servidor de volta. Então, node src index, muito bem, ele fica preso ali. E está lá o token. Ou seja, o deploy foi feito de forma completamente manual. Eu poderia ter utilizado um serviço, um platform as a service, como o Heroku, mas eu quis fazer manualmente. E a gente ainda tem um pouco de trabalho aí, porque eu não gosto de ficar trabalhando com IP e expondo uma porta. Então eu quero um subdomínio para que funcione como endpoint para a minha aplicação, tá? Então vamos cuidar disso daí. Primeiro, eu quero deixar a minha aplicação rodando permanentemente. Por quê? Se eu rodar node src index, ele funciona, porém o terminal fica preso. Se eu fechar o terminal, a aplicação para. Lembra que durante o desenvolvimento nós utilizamos o NodeMon? Tá, o NodeMon ele é bacana para enquanto você está desenvolvendo, mas nós temos um camarada muito mais avançado para quando a gente faz o deploy em produção, que é o PM2. E aí eu já tenho instalado aqui, a versão é 2.7.1, e aí para eu ver se tem alguma coisa rodando, é PM2list. PM2 você instala como npm install-g PM2. Eu não vou fazer a instalação, porque, como você está vendo, eu já tenho instalado, mas ele não passa de um módulo npm que você instala com a flag-g, e isso vai tornar uma aplicação disponível globalmente no seu sistema operacional. Então, para eu rodar a minha aplicação, primeira coisa, node-env igual production, tá? Isso faz com que diversas bibliotecas do Node, bibliotecas não, mas diversos recursos do Node utilizados para debugar a sua aplicação, eles não carreguem. Então, o Node.js ele passa a consumir uma quantidade menor de recursos do seu servidor, tá? Então, Node.env eu seto como production, e aí PM2 start src index, e eu vou dar um nome para a minha aplicação. Eu vou chamar de RESTful. Muito bem. Ok, está rodando. Então, isso vai fazer com que, que eu possa fechar o meu terminal, se eu quiser, a minha sessão SSH. Perceba que está livre. Tá, ó, tá livre. Eu posso fazer qualquer coisa. E, caso a aplicação dê crash, o PM2 ele se encarregará de fazer o refresh. Ou seja, ele vai reiniciar a sua aplicação. E aí, só para garantir que ainda está rodando, eu vou fazer o login novamente, está rodando, e agora eu vou tratar de criar no meu Nginx. Então, vamos lá. Rodar com Node, rodar com PM2, testar IP com porta, habilitar porta no firewall. Ó, só falta esse daqui, criar configuração no Nginx e usar subdomínio. O subdomínio eu já criei no serviço que gerencia o meu DNS, no caso é o Cloudflare. Então, eu não vou fazer isso no vídeo, porque eu também não quero abrir toda a minha estrutura de DNS para qualquer um ou para todo mundo que venha assistir este vídeo, tá? Então, só entenda que eu fui lá, criei um CNAME chamado Seri RESTful Node.js, apontando para o domínio principal, vdovl.com.br, e isso já deve estar funcionando se eu for no browser. Vamos lá, onde está o browser? O browser está aqui. Se eu for no browser, com certeza ele
vai mostrar que o Nginx está funcionando, porque eu não tenho um site default configurado, então o Nginx responde com a página padrão dele, mas eu sei que o Cloudflare está redirecionando esse subdomínio para este meu servidor. Agora falta eu configurar o Nginx para responder com alguma coisa. Então eu já tenho aqui uma configuração de server. O que, que acontece? O Nginx, ele escuta por padrão a porta 80, e é o que se espera do Nginx, tá legal? Aí aqui eu ponho server name, ou esse cara aqui, ou com o www, tanto faz. Eu tenho ali um log de acesso, e aí quando alguém acessar esse cara, o que, que vai acontecer? Eu vou fazer um proxy pass para 3456, que é a aplicação que está rodando localmente e respondendo na porta 3456, que é o que eu abri lá no firewall. E aí, isso vai fazer com que eu possa acessar o serviço neste subdomínio. Então, vamos lá. Aonde que eu vou colocar isso daqui? VI. etc. Nginx sites available. Blá, blá, available, eu vou chamar de, como é que é o nome? Série RESTful Node.js. Série RESTful. RESTful. Muito bem, isso vai criar um arquivo vazio. Eu vou lá no modo de inserção, colei o cara ali, W para escrever, Q para sair. Muito bem, aí eu vou em Nginx Sites Enabled e eu vou criar um link simbólico para quem? Sites Available, Série, muito bem. Então, com isso, só é o último passo é Service Nginx Restart, não, vou dar um Reload. E Service Nginx Reload eu acredito que seja específico do Ubuntu. Então, se você tem um outro sistema operacional, você tem que verificar como fazer o reload das configurações do Nginx naquele seu sistema. Então, está feito o reload. E aí, eu acredito que agora... Muito bem. Token não fornecido significa que este subdomínio está respondendo com a minha aplicação Node. E aí, eu posso copiar esse cara aqui, voltar no Postman, colar ali... E o mesmo resultado eu tenho à disposição. Bacana, né? Ok, então eu espero que você tenha gostado. Você vê que foi tudo muito simples, com aquele checklist fica fácil de resolver a questão. E, obviamente, se você tiver curiosidade de acessar este subdomínio ou até mesmo a aplicação pelo IP, você não vai conseguir, porque eu vou tirar do ar, obviamente, para não deixar à disposição para as pessoas poderem encher meu banco de dados de porcaria, tá? Então isso é só para efeito didático. E é isso aí, espero que você tenha gostado. Não se esqueça que o meu curso de Single Page Application com Vue.js está chegando, começa neste sábado, serão 3 sábados, 3 horas por sábado, ao vivo, online. O link está na descrição do vídeo e aparecendo de vez em quando aí, enquanto você está assistindo. E vai ser bem legal. E aí, esta série, este web service, ele foi criado exatamente para dar suporte ao curso. Então, eu vou fechar aqui esta série. Tá, não teremos mais vídeos nesta série. Eu gostaria de agradecer a todo mundo que assistiu e especialmente ao Wesley Ávila, que estava sempre me cutucando ali no Twitter, perguntando quando novos vídeos sairiam, e eu fico muito feliz com isso, porque mostra o interesse em aprender e principalmente o interesse em aprender comigo. Então, Wesley, um forte abraço para você, muito obrigado aí pelo prestígio e vamos que vamos. Um forte abraço aqui do Fábio Vedovelli.